Bem, pessoal, a Ada amanheceu marrenta. Agora 10h57 aqui na Espanha, no Brasil, 5h57 da manhã. Olha o que ela tá fazendo, ameaçando aqui incursionar para dentro da nuvem. Depois de toda essa canseira agora, ela tá, parece que já tá migrando aqui para a banda superior do canal de Keltner. Mas vocês vejam que o corpo real da Ada agora, ó, tá travadinho ali na linha inferior da nuvem, que era um suporte, né? Foi um suporte desde 20 de setembro e agora vai virar uma resistência, né? Vamos ver se de repente fura, né? Mas eu acho que vai testar uma ou duas vezes antes de furar. Então o balezão Bolshoi da ADA é esse aqui agora, gente, ó. A canaleta virtual de alta ficou gigante, ó. Testou a aresta superior, pá. Aí agora fez essa lambida aqui. Vamos ver se agora fura. Porque a Ada virou um teste de paciência daqueles brutais. Pô, a alt-season da BTC, das altcoins, né? Já promoveu o pump de dezenas de altcoins e a Ada ficou ali. Parece que presa numa areia movediça, num reme-reme. De todas as altcoins de altíssima octanagem, era a única que ainda transitava pela banda inferior do canal de Keltner, mas agora está parecendo reagir. Então, pessoal, eu fico aqui em compasso de aguardo, porque eu não sei se esse candle vai ter força para furar a nuvem. Pode ser que sim, porque a Ada estava devendo uma surpresa dessa. A Ada não estava surpreendendo os holders, tá bom, pessoal? Daqui a pouco eu volto com a XRP, que está fazendo bonito também, e vou fazer Chile hoje também. Quem quiser sugerir alguma análise é só colocar nas mensagens abaixo. Até daqui a pouco. Grande abraço.